Beleza, você já conseguiu o que parecia ser impossível, derrubar o cartel de Santa Blanca. Mas a guerra em Ghost Recon Wildlands ainda não acabou. E agora, quem tá sendo caçado é você. É, meus amigos e amigas, sejam bem-vindos à expansão Fallen Ghosts. O segundo pacote de expansão de Wildlands se passa logo após a queda do Santa Blanca, com El Sueño e seu cartel eliminados pelos nossos Ghosts. Aí você pensa que tá tudo uma maravilha, né? Correndo no campo, dando piruletas e tudo mais. Mas, na realidade, não é bem assim. O que rolou foi o seguinte: a Força Militar Unidade não conseguiu manter o controle do país e agora a situação é quase uma guerra civil. Mas a Unidade não desistiu do domínio e por isso decidiu contratar membros de cartéis, veteranos, mercenários e até criminosos para formar uma nova força especial chamada Los Extranjeros. E sabe qual é um dos objetivos deles? Rastrear e eliminar todos os agentes americanos. Por isso, os Ghosts voltam para uma última operação: evacuar seus companheiros que ainda estão no país. Mas a situação já fica tensa a caminho da missão, quando o helicóptero dos Ghosts é derrubado no meio de uma densa floresta, exatamente como Los Extranjeros queriam. E aí se prepara, porque vai ser tipo o Schwarzenegger fugindo do Predador. É, eu digo isso porque os Extranjeros são extremamente bem equipados. A gente tem quatro classes de elite. Os Armored são soldados equipados com placas à prova de balas e que parecem verdadeiros tanques humanos, principalmente em combates a curta distância. Temos também os Elite Snipers, que, como o nome já indica, são atiradores de elite muito bem treinados e equipados com um avançado detector de movimento, o que vai te obrigar a ficar sempre atento. Já os Jammer usam antenas que bloqueiam seus drones e causam interferências em seus equipamentos eletrônicos, obrigando você a jogar na raça. Para fechar, os Covert Ops, soldados equipados com um aparelho de camuflagem que deixa eles quase invisíveis e que também tem uma poderosa besta, dando um novo significado à palavra Ghost. Viu só como eu tava certo quando eu falei do Predador? A coisa aqui tá complicada, mas você também vai ter algumas vantagens. Fallen Ghosts traz 6 novas armas exclusivas, como rifles, snipers e até a própria besta, que pode ser equipada com dardos explosivos. Fora isso, você já começa a expansão com um personagem no nível 30 e equipado com todas as habilidades do jogo principal. Mas agora você pode chegar até o nível 35, desbloqueando 9 novas skills. Tudo isso para você aproveitar as 15 novas missões e ficar ainda mais preparado para enfrentar os 4 novos chefões das 3 regiões do mapa. E se você realmente se acha um ghost da vida real, experimente as dificuldades advanced e expert, que foram ajustadas para oferecer um desafio ainda maior. Tá, beleza, Sotobelo, beleza. Mas quando que eu posso jogar essa maravilha? Se você tem o Season Pass do jogo, você mandou muito. E por isso, já pode cair na floresta em todas as plataformas. Quem não tem o Season Pass, pode comprar a expansão no dia 6 de junho, ok? Os links estão aqui na descrição. E aí, curtiu o vídeo? Então bora compartilhar com a galera. E para mais dicas e tudo de maravilhoso da Ubisoft, incluindo matérias exclusivas dos nossos jogos, fica ligado aqui em nosso canal. Eu sou o Sotobelo e até a próxima!